ela vai abacaxi, aí vai capim santo macerado, cortado na coqueteleira, depois a gente põe uma mistura, que é uma vinagre de ervas de Provence. A gente põe 50 ml de cachaça, pode pôr também 2 colheres de açúcar, bem macerado. E pra finalizar a gente põe um pouquinho de água tônica.